Mano, o canal sendo aqui no Recanto, a partir de entre. Matheus e. O Everton e Matheus, direto do bar do Pé de Manga, nossos amigos Everton e Matheus. Mercado Que Preço. Alô, pessoal, Mercado Que Preço. A padaria. Hora do Pão. Oferecimento Capas Tabosa e Mercado Que Preço. Pé de Manga, nosso bar do Pé de Manga. Oferecimento bar do Pé de Manga. Seu canal, você não quer do Recanto, hein? Sensacional. O Everton e Matheus está pensando o que fazer aí. Tá querendo fechar o jogo. Só que ele foi errado dessa vez, hein? Dessa vez ele foi errado. Bora o Everton. Vamos virar esse jogo, Everton. Nunca mais ganhou ele. É o canal Sino Quim do Recanto. É o time, né? Eu
Aonde você vai matar no meio? Aonde? Eu conheço o jogo! Matheus, esse é o Matheus. Olha aí, olha o jogo perdido, Matheus. Olha o jogo perdido, Matheus. Isso é jogo perdido, Matheus. Agora você não erra, hein? Não é mal não, agora vamos ver. Aí você perde. Vou ter que anotar uma coisa. Aí você perde, amigo. O Everton? Aí você perde. Não, tem um cara pra lá. Será? Será? Será que perde, hein? Ah, deixa eu ver. Deu até muito bom. Deixa eu tirar ela daí. Deixa eu tirar daí. Nada, pô, só um. Não, deixa eu tirar um pouquinho, deixa eu tirar um pouquinho. Deixa eu pra cá. Pera aí, pera aí. Deixa eu filmar a porta. Mas tira bem de perto agora. É isso não. Ah, quarto de trás. A bola dessa daí matou os caras. E, ô, Matheus! Matheus, isso é jeito, Matheus, não é força. Ao vivo o canal, sendo que eu não me recando, gravando aqui do bar do pé de manga. Ah, tô falando que o homem joga muito. Ué, Beto, fala, dá um alô aqui pro. O canal, você não quer do recanto? Dá um tchau aqui, moço. Pelo menos na frente, olha. Opa, Matheus é fácil,